senhora, assim. Tem licença pra eu contar. Uma história muito louca, do cabelo arrepiar. Quem quiser que acredite, porque aqui eu vou narrar. É verdade, eu mesmo vi, e por isso aqui estou, pra narrar uma história da paróquia que se deu. Sou o padre da igreja, onde tudo sucedeu. Já ouvi falar de tudo que se possa imaginar. Coisa de meter medo, o camarada se mijar. Lampião é um delas, quem pode duvidar? No sertão a gente vê, mas na sombra toda hora. Pai da mata e o tinja, curupira e cai fora. Mas aqui se vai ouvir a da cabra de Aurélia. E agora aqui na praça, essa história eu vou narrar. Chamo logo uma quadrilha para me auxiliar. É a raiz do Nordeste que bota o povo. No berço de nossa terra, a arte plantou uma semente. E do nosso coração, Juninho, fez nascer a raiz do orgulho do Nordeste. O feitiço começou no dia do carnaval. O povo foi a cabra, teve logo a passarinha. Todo mundo ficou leste com o acontecimento. Quem sabe como foi, que o coração dele bateu. Quando eu acabo nova, um amor por nascer. E assim ficou todo vidrado, e da noite se esqueceu. Quem é, posso saber? É a filha de seu Quinta, que meu coração abraça. A filha de seu Quinta, a jovem Matomás? Sim, é com ela que me caso, daqui uma semana. Sim, eu lhe digo verdade, que seu coração é meu, isso é realidade. Até quando